Falando um pouco sobre o Botox e o bruxismo, por que ele é indicado? Realmente porque tem alguns pacientes que mesmo fazendo um trabalho com a equipe multidisciplinar, mesmo usando algumas placas, mesmo assim eles não conseguem ter um bom resultado. E aí a gente entra com o Botox como um complemento desse tratamento, relaxando a musculatura da face, permitindo que o paciente tenha um desenvolvimento melhor do seu tratamento.